Hoje eu vou fazer um vídeo de floresta. Como que tá uma galinha ali e vem comigo, vamos lá? Gente, ali tem duas galinhas e ela assim. Ela faz assim, co. Ela grita assim que eu. Olha. Vamos. Eu tô correndo demais, gente. Pronto. Corre. Vem, galinha. Cadê a galinha, vô? É galinha. O nome é jacu. Pega o jacu. Pega o jacu. Vou pegar o jacu. Você pode correr atrás dele, ele vai embora, tadinho. Com medo. Ela quer. Tadinha dela. Ainda que a outra galinha que é o de. Com medo. Olha o que eu achei, gente. Uma pedra. Como ela tá suja de. Tem. E ela tá ali, ó, com o cabelo. E. Eu vou mostrar aqui. E ó. Mas eu quero ver, não é, minha avó? E todas as que tem as ali, e tem esse chique que o homem fez. Vem cá, gente. Olha que lindo, olha. Esse estátua, que aquele ali. E essa aqui é uma escada de descer, olha. Aquela ali, a galinha tá descendo. Vem, galinha! Vem, galinha! A galinha tá na cadeira. Ela não é mamãe. Galinha! Não, o que eu fazer? Ela